Junto ao seu presidente de Junta de Freguesia. Boa prova para todos, bom passeio, acima de tudo, divirtam-se, gozem aquilo que temos para vocês. Vocês vão gostar, temos muitos jogos, aproveitem, tirem fotografias, tomem um pouco no espeto, bebam um para lá, bebam vinho, façam aquilo que mais gostarem, acima de tudo.